5, 4, 3, 2, 1. Já tem uma lâmina no chão. Vai vir Ad. Tô com a luz, me dá um buff de mano. Amarelo é aqui perto da Hilda. Azul, Hilda. Vamos lá, azul é healer. Vai no healer. Apareceu. O laranja ainda não morreu. Tá pro pessoal. Cuidado com as lâminas no chão. Escudo daí, destaca. Para o DPS no nominal. Vem bater na Irja. DPS full na Irja. Vai dar tempo. Olha lá, já deu. Sem nada, maravilhoso. Deixa eu entrar na fundo. É, com 20 tava nascendo. Gordinho do Regne caiu. Beleza. Ah. Pega, pega a Irja que ela vai descer. Não, não, deixa eu ficar com o boss. Vai, pega a Irja. Vem aqui pra Irja já. Não tá, tá. Vai, pronto. Pode ir. Chata, porra. Vai passar. Hades. Eu não. Falta. Caralho, mano, tá um dele duas vezes já. A mana, onde é que é o laranja lá? Onde é que faz? Vai lá. Tirar a. Ah, não, regra na mão, eu quero ver. Então, giro, pega o seu. Pega o boss, vou pegar o Ramidão. Vem pro Rindão, menino. Vai lá logo antes que ele passe. Amarelo é healer, laranja também. Verde também. E verde também. Nossa, que delícia. Esse Odin é chato, hein, bicho? Vou concentrar na luta. Foi no roxo, o roxo só é nos healer. Vai morrer tudo já. Lá no amarelo. Pega suas cores, não esquece. Todo mundo pegou já. Pega a Irja que eu vou pegar o Odin. Nossa, não salta, cara. Agora fodeu. Leva longe. Pega a Irja. Ah. DPS na Irja. Passou. O Odin vida em quanto? 50. 50. Vai ter mais uma leva de Hades. Pode não ocupar. Acho que é o verde. Ah. Porra, vou na roxa. Ah, pode não comprar suas cores.
Não sejam estonados. Leva o boss mais pra trás, que vai descer o Rindal. Leva o boss mais pra trás, que vai descer o Rindal. Tô esperando. Virou não, já passou. BL. Não tá abaixo ainda. Não? Não. Corre pra não. Marca a rúnica em 6 segundos. Atenção pras marcas. Presta atenção se as cores são. Pode dar o BL. Lush. Meu Deus, sai. Corre. Tem dois BRs e o Loki da cara morreu. Resta ele então, por favor. Taunta. Use a segunda pote se você não usou. Morri. Porra, viado. Marca única. Boa. Meu Deus, eu fui. Topa o pessoal, Thiago. Taunta. Vai pro meio. Vai pro meio. Ninguém fica aqui, senão vai levar muito dano. Salta. Salta. Vai matar. Vai vir mais uma. Aqui é só você repetir as cores do normal. Usa cooldown no Kalis. Todos os cooldowns no Kalis, por favor. Obrigado. Ih, Crona morreu. É só matar. Mata só o boss, boss, só matar o boss. Fica parado, mata o boss. Boa, garoto! Lendário do Ronan aí, mano. Parabéns, Ronan.